Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Vamos lá, aqui ó, mais um vídeo aí, localização de chassi e motor pra vocês, pessoal, de uma Mercedes-Benz B200. Essa daqui, ano 2015. Vamos lá, localização do chassi dela, pessoal, na parte de baixo, banco do passageiro, tá? Típico Mercedes-Benz. Baixo do banco, corte do carpete, só erguer, você já vai localizar o chassi do veículo. Agora vamos lá no motor, pessoal. Pessoal, anteriormente eu fazia esse motor por baixo, tá? Eu colocava ele na vala e eu acabava fazendo ele por baixo. Por quê, pessoal? O celular que a gente utilizava aqui, ele não era muito bom na hora de dar o zoom, tá? Porém, agora a gente trocou o aparelho, ficou bem mais fácil pra fazer. A gente tá até conseguindo fazer por cima. Localização do motor, lado direito, junto do bloco com o câmbio dele, tá? Na parte traseira do motor. Vamos lá. Estão vendo aí, pessoal? Tá aí o motor dela. Óbvio que dependendo do celular você vai conseguir fazer, dependendo do celular não, tá? Supondo que você vai tirar um decalque, pessoal, infelizmente na hora de tirar um decalque você vai ter que colocar ele na rampa mesmo, não vai ter condição numa vala. Se você tiver um celular menos potente, mesma situação, você vai ser obrigado a colocar ele na vala também. Mas dependendo do aparelho que você usar, você vai fazer por cima sem problema nenhum. Tá ok, pessoal? Tá aí, localização do chassi motor da Mercedes-Benz B200 ano 2015. Pessoal, se inscrevam no canal, curtam os vídeos, deixem seus comentários lá. Precisou de uma ajuda, tá precisando de um help? Entre em contato com a gente que a gente vai poder fazer o possível aí pra poder ajudar vocês aí nas dúvidas, tá ok? Um abração a todos aí e conto com a colaboração de vocês lá. Se inscrevam lá. Um abração e até o próximo vídeo.